6 cidades do interior do estado vão receber novas sinalizações verticais e horizontais, além de outras melhorias. As cidades contempladas são Aracruz, Santa Leopoldina, Marilândia, Mantenópolis, Pedro Canário e Vargem Alta. A ordem de serviço foi dada pelo governador Paulo Artung, com a presença dos prefeitos municipais. Hoje nós completamos 47 municípios com ordem de serviço de sinalização viária, horizontal e vertical no estado do Espírito Santo. A gente acredita que através da sinalização a gente consegue dialogar com o usuário. Em última análise, é isso que a gente precisa num trânsito mais humanizado, num trânsito mais seguro: proporcionar as condições adequadas de circulação nas vias municipais. Música.